Bom, gente, eu queria agradecer por ter sido convidada a estar fazendo parte dessa filmagem, né, onde eu falo um pouco dos anos 70, de como foi maravilhoso aquelas épocas tão fantásticas que não voltam mais, né? Que foram os anos 70 e os anos 80. Lá no começo do. No final dos anos 70, eu já frequentava as boates, escondido, porque eu ainda era menor de idade. Eu só fiz 18 em 78. E aí foi que eu comecei a frequentar realmente, como qualquer outra pessoa. Mas eu pude viver essa época maravilhosa, onde eu pude conhecer pessoas fantásticas, como a Divina Maisie, que está aí na foto, ao lado do cachorrinho, que era a grande estrela do HS. Eu pude conhecer pessoas maravilhosas como Valéria, Rogéria, onde eu pude conhecer Ivaná, onde eu pude conhecer Veneza, Fedra de Córdoba, Miss Biá. Mas foi uma época de ouro, uma época em que a gente pôde viver o glamour das grandes, dos grandes shows, das roupas maravilhosas, dos espetáculos com bailarinos e as casas, né? HS, Nostro Mundo, Medieval, as grandes casas que tomavam conta do imaginário de todos nós gays daquela época. Então eu comecei a fazer amizade com essas pessoas. Eu não era simplesmente mais uma pessoa do público. Eu comecei a me envolver com essas pessoas e ficar amigo dessas pessoas, né? E a gente fazia o quê? A gente saía para jantar, a gente saía para beber. E a gente acabou cultuando, cultivando uma amizade. E logo lá nos anos, final dos anos 70, 78, foi quando eu me montei pela primeira vez, né? A primeira montagem que eu fiz, eu me chamava Greta, que foi na festa de aniversário do Sérgio Kalil, na Boate Panteon. E aí foi a primeira vez que eu me montei. Depois da Greta, eu passei a me montar sempre. E aí logo apareceu o personagem Vaca Morgana. Vaca Morgana, Vaca Morgana. E aí as pessoas ficavam meio assim de me chamar de Vaca, Vaca Morgana. E de repente mudou. Mudou para Cacá. Cacá daqui, Cacá de lá. Falei, Cacá, então Cacá de Poli. Meu sobrenome é Policarpo. Eu tirei metade do meu sobrenome e continuei com metade. Só ficou Cacá de Poli. Cacá de Poli daqui, Cacá de Poli de lá. E foi aí que eu comecei a me montar e comecei a fazer show. Comecei a participar dos shows convidados por elas, né? E é onde eu podia pôr para fora tudo aquilo que eu tinha guardado como artista mesmo, né? Porque eu já tinha isso na minha veia. Era uma coisa que eu sentia fluir dentro de mim. Quando eu via os shows, eu reparava em tudo. Eu percebia como é que elas faziam as dublagens, como é que elas usavam os gestos e eu absorvi aquilo tudo. Absorvi aquilo tudo e de lá eu comecei. Comecei a fazer show, fazer show, fazer show. E foi maravilhoso. Fiz grandes e eternos amigos. E naquela época era tudo muito chique, era muito luxuoso você ter um amigo gay. A gente participava das festas, a gente era convidada para as festas de sociedade e tal. Até que, pum, explodiu a AIDS, né? No 84, o que era glamour virou a ser perigoso, né? Então a gente deixou de ser convidada para as festas, a gente deixou de ser, porque a gente é assim, o HIV, a AIDS, era doença de gay. Então a gente parou de ser convidada para as festas. As coisas ficaram sombrias e foi um período muito difícil. Foi muito difícil de suportar aquilo tudo. Foi muito difícil de
de conviver, né, com aquilo tudo, mas a arte, acima de tudo, nos trazia e nos embalava, né, nos agasalhava, nos dava um conforto, né? E a gente continuou a fazer show nas boates. As boates ficaram meio, né? Virou aquela coisa meio, já era meio escondida, mas aí virou meio gueto mesmo, né? Então a gente frequentava mesmo os guetos, aqueles lugares que eram só para nós, homossexuais, porque a gente tinha polícia que ficava muito em cima da gente, né? Tinha um delegado maldito, Riquete, que era um terror. Ele fechava o centro da cidade, aquele monte de policial, e era pancada para todo mundo, e era cacetete nas pernas, e era cacetete nas costas, e a gente era levada presa. Depois de um dia, 2 dias, saía, soltava. Enfim, foi um terror viver esse período. Não pensa que foi fácil, dos anos 70, dos anos 80, não foi fácil. A gente tava vivendo ainda, né, aquela coisa da ditadura, e já estava mais no finzinho, mas a gente ainda estava vivendo aquilo. E aí foi passando, foi passando, foi passando, até que a coisa foi aliviando, aliviando. Lá pelos anos 90, a coisa já estava mais, né, já dava mais para se falar. Já continuava, era difícil, mas a gente já podia respirar um pouco melhor do que aquele horror que foi nos anos 80, né? E aí a gente começou a se envolver com política, que veio a parada gay, a primeira parada onde eu participei. Sou chamada de madrinha porque a parada não ia sair, e eu me deitei na Paulista para que a parada pudesse sair. Então as pessoas falam que eu sou madrinha da parada gay de São Paulo. E até que veio o advento das drag queens, começou a se falar drag queen. Primeira que se ouviu falar drag queen foi Divine, né? Lá em Nova York, lá nos Estados Unidos. Drag queen, a drag Divine. E por coincidência, ela era uma drag muito gorda, e eu, quando vi a primeira vez a imagem da Divine, a primeira vez que eu tive acesso a um produto que tinha uma imagem da Divine, eu falei: não, eu quero ser isso. Então eu peguei aquela coisa toda de mulherzinha, né, de senhorinha, e falei: não, eu quero virar Divine, eu quero virar uma coisa grande como ela. Primeira vez que eu vi Divine foi aqui, ó, quando eu recebi essa fita cassete de presente de um amigo. Então essa foi a primeira imagem que eu tive da Divine, onde eu falei: eu quero ser como ela. E aí começou aquela loucura toda. Depois veio o boom dos filmes, né? Tivemos Priscila, Rainha do Deserto, que foi o boom da era drag queen. E aí tudo começou a ficar mais colorido, tudo começou a ficar mais alegre, tudo começou a ficar mais contente, e a gente pôde continuar com a nossa vida. Bom, enfim, esse foi meu pequeno depoimento sobre essas grandes divas, sobre essas maravilhosas que me amadrinharam e me receberam no coração, e eu até hoje tenho todas elas muito guardadas dentro de mim. A minha querida Elisa Mascaro, que foi a dona da Medieval e da Corinto. Minha mãezinha querida, que já não está mais aqui, está no céu, porque eu chamava ela de mãe, e foi quem trouxe tudo isso para a gente. Obrigada por tudo, um beijo no coração de vocês, e saibam sempre que amor é uma coisa que foi feita para ser vivida, independente de raça, independente de sexo, independente de cor, independente de peso, independente de qualquer coisa. Vivam o amor. Viva o amor. Viva a vida. Um beijo a todos vocês.